Fala povo, muito bem-vindos ao canal do Bora, esse é o Bora News. Estamos aqui no último pedal do ano, estamos completando aqui o Rafa Festive 500 para vocês, para mim, pro desafio da vida aí. Então faz tempo aí que a gente tá nessa de tentar fazer o desafio Rafa 500, tentar não, fazer o Rafa Festive 500, e mais esse ano a gente completou, graças a Deus, tá? E vamos fazer uma retrospectiva de todo esse ano aí, 2022, o que aconteceu aqui no canal, o que aconteceu no mundo de ciclismo. Então não se esquece de se inscrever no canal, curtir, comentar e compartilhar com um amigo. Bora com nós, 2023, 2022 encerrando, 2023 vai começar com um monte de novidade aí, inclusive com a nova equipe do Henrique Avançado. Bora! Vou fazer retrospectiva da seguinte forma: se tiver vídeo, vai aparecer o card aqui em cima e vocês clicam se tiver interesse sobre o tema. Então vou falar aí no decorrer do ano o que aconteceu no mundo do ciclismo e o que a gente cobriu aqui no canal, e vai aparecer nos cards de acordo com o que a gente vai falando, beleza? Então bora. Não poderia começar de outra forma o ano sem ser a Copa do Mundo no Brasil, né? Evento fantástico, passamos uma semana lá em Petrópolis, quase 15 dias, passamos exatamente 13 dias em Petrópolis, cobrindo a Copa Internacional, que foi um final de semana antes, passamos a semana lá, inclusive essa semana foi bem interessante para a gente, pro ponto de vista da gente, né, que tivemos mais integrações com os atletas estrangeiros e também com as equipes nacionais. Então passamos aí a semana inteira, e no final de semana da Copa do Mundo foi aquele espetáculo que foi a torcida, né? E principalmente aí a grande vitória do Nino Schurter e a participação do Avancini, que você pode ver com mais detalhes no vídeo daqui em cima, no playlist, na verdade, daqui de cima. Bora! Dando sequência ao ano, né? Tivemos a tão importante prova de Araxá, né? Da Copa Internacional em Araxá. Prova Hawkass, né? Então, para quem não sabe, é a que pontua mais para os atletas que querem participar da Copa do Mundo. Então, tivemos cobertura também daqui do canal, card aqui em cima. E além disso, Brasil Ride, que foi uma experiência fantástica que a gente fez, tanto na bicicleta comum, quanto na bicicleta elétrica. Então, 3 dias de Brasil Ride em Botucatu, Festival Brasil Ride também aqui em cima, o card para vocês. E para encerrar isso aí, questões de provas, né, do primeiro semestre, tivemos também a Copa Internacional em Taubaté, que rolou até um vídeo interessante aí daqui do canal, um dos vídeos mais assistidos do canal, e foi exatamente a treta entre Isabela Lacerda e Raíssa Gulão. Também já esquecemos, está no passado, segundo a própria Raíssa, mas isso aí a gente conseguiu pegar em loco aí a treta entre elas. Cara, aqui em cima. Bom, aí vamos para o lado mais um pouco mais pessoal, né? Mais para um lado desafio. Já falei que estamos aqui no desafio fazendo o final do Rafa Festive 500. Que todo ano tem, né, no final do ano, que é justamente você fazer 500 km entre Ano Novo e Natal, né? E um desafio pessoal meu, com a promessa que eu fiz à Nossa Senhora Aparecida, que se ela desse a bênção de a Estela engravidar, eu iria fazer, eu iria pagar a promessa para o nosso filho. E fizemos aí em 3 dias o Caminho da Fé, chamei o Leandro para acompanhar nós, e o Leandro aceitou, fazendo também uma promessa. Ele tinha que pagar essa promessa há muito tempo, que ele tinha feito a Nossa Senhora Aparecida também, então aproveitou e foi com nós, card aqui em cima também, esse desafio super emocionante que eu fiz, que foi o Caminho da Fé em 3 dias. E depois de muito tempo longe, muito tempo afastado, tivemos mais uma vez presencialmente, mais uma vez no Centro da América Latina, lá em São Paulo, o Shimano Fest. 4 dias de evento sensacional, tá de volta na integração das pessoas, tá de volta naquela vibe de bicicleta, né, que esteve presente na Copa do Mundo, mas que estava faltando ali presencialmente em São Paulo. Petrópolis era uma coisa um pouco mais afastada, era um pouco mais complicado chegar, São Paulo um pouco mais simples, um pouco mais fácil.
Então tivemos o Shimano Fast 4 dias e 4 vídeos sensacionais aqui. Um dos 4 vídeos mais acessados do canal aqui para vocês. Falando em desafio, por que não encerrar setembro e começar outubro com o desafio Bora 500, né? A gente fez um Bora 500 Expedition, que foi justamente abrir um caminho novo de Serra do Rio do Rastro até Gramado. A gente fez tudo de mountain bike, tudo praticamente por terra. Poucos trechos de asfalto aí para vocês. E foi uma experiência sensacional. Card aqui, playlist aqui para assim, para vocês assistirem dia a dia. Foram 7 dias, 7 pedais fantásticos. Valeu demais apenas o Bora 500. Bom, aí meio que tivemos umas pausas nos eventos, né? Eu não poderia mais estar presencialmente nos eventos, que a Estrela tava buchuda, tava quase aí para ganhar o nosso neném. E acabou que a gente teve uma surpresa aí de última hora, que foi o Avancini anunciando que iria sair da Canon dele, na verdade anunciou isso, né? E começou-se a especulação no mundo da bike para onde o Avancini vai, né? Já estamos sabendo que agora em janeiro ele vai declarar, vai ter uma super coletiva de imprensa para mostrar qual será o novo destino dele. E vamos estar lá presentes para cobrir isso aí, tá? Então esse foi o finalzinho de rolê aí do ano. Foi justamente saber para onde o Avancini vai. As especulações do mercado estão muito grandes, né? E vamos ver. Inclusive a gente fez um vídeo aqui especulando para onde ele iria. Tá aqui em cima se você tiver curiosidade. Vamos ver se a gente acerta ou vamos ver se vai ser algo fora desse eixo aí que a gente comentou. Então é isso, 2022 para vocês. Uma retrospectiva um pouco reduzida aí do que a gente lembrou aqui, tá? E lembrar que não vai ter Copa do Mundo em 2023 no Brasil, mas queremos fazer uma festa fantástica em Araxá para levantar novamente a bandeira para o Brasil, para que eles venham aqui mais uma vez para uma etapa de Copa do Mundo no Brasil, tá? Espero você em 2023. Não se esquece de se inscrever no canal. Já começa 2023, se inscrito no canal, curte, comenta, compartilha com um amigo. Feliz ano novo, tudo de bom para vocês. Muita luz em 2023 para vocês e para o ciclismo brasileiro. Quem é de Bora, povo? Tchau, feliz ano novo!